Ela pedindo bastante socorro. Depois de uns 20 minutos, meia hora, ela foi e parou. Ela falava o quê? Ela só pedia ajuda. Pedia pra ele ir pra Ará, pedia, pelo amor de Deus, alguém me ajuda, alguém me ajude. Só isso que a gente escutava mais. De acordo com testemunhas, o casal estava bebendo quando a briga teria começado. A polícia foi chamada durante a confusão, mas teria demorado a chegar. Felizmente, eles não chegaram na hora. E essa mulher só morreu por causa deles. Que se ele tivesse chegado na hora que a gente ligou para ele, foi muita ligação. A gente foi atrás de viatura e nenhum apareceu. A gente começou a ligar às 10 horas. 4 horas depois, eu moço, pelo amor de Deus, ligava de um lado, ligava de outro e nada de viatura. Quando a polícia militar chegou aqui, a casa estava fechada. O imóvel havia sido locado à vítima. O dono da residência abriu a grade. A PM encontrou o suspeito deitado ao lado do corpo. Ele ainda teria riscado o próprio nome na perna da vítima. Os peritos disseram que ela morreu asfixiada. Este vídeo, gravado com o celular, foi do momento em que Ítalo Túlio Oliveira de Moraes, de 19 anos, deixava a casa. Ele foi levado ao Departamento de Homicídios e de Proteção à Pessoa, o DHPP, onde disse que a briga teria sido por causa de compras no cartão de crédito. Fernanda era reservada. Fazia pouco tempo que a jovem morava no bairro. Ia fazer um mês ainda, dia 24, 25, que ela estava aí. Só que a gente não conhecia ela, nunca viu essa menina. A gente via ela quando ela passava para ir comprar alguma coisa no mercado. Andava com ela, ia no mercado, ia na barraca, mas não aparentava nada não. Não aparentava que ela apanhava dele assim não.